A fim presidente da República decreta estado de emergência no hoje completa uma semana rua, centro integrado Gestão está em crise, apresenta a comissão interministerial. Halavalesão com as medidas no governo forte durante a semana a rua enhielaran. Ministro da reforma legislativa assunto parlamentar Fidelis Leite Magalhães até ba o governo se Halavalesão com as medidas nebe antes ne fossei Governo se Halavale, também o eh, centro integrado, há todo comissão interministerial. E depois decisão governamenta se ra é sai rusi conselho de ministros. Na mede de serna se, é, né, se é lori fali, e conselho de ministros ra de decisão ida, atu hare fali, a é medida saida mak é, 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 apropriadu ba situasaun ida agora. No oi apresentação, um, quando o é preparativu sira, é, nebe né, mak um sentru integradu, uh, a gestão crise rator, uh, e a avaliasaun quando ba é medida sira ka é, governu voti durante a semana, uh, rua Ressim, semana rua recente semana roan elaran, hafoin uh, e implementa o estado de emergência. É bem, mas o governo de fala faz a avaliação quando a medida se for de ter. Medidas que o é governo fosse uma antes, ou de aplica durante o estado de emergência, mas suspende o movimento de transporte público, não atividade comercial. Tem observações menos terreno, no TACATAC, mas que medidas que o é, governo implementa uma durante a semana rua, se o governo cumpre, Também o movimento do transporte continua lá, não se continua lá. Que é. Jacinta Gonçalves, Zuânico Pinto, GMN,